Minecraft mais. Você pode quebrar uma tinta inteira com a sua picareta. Bom, eu vim aqui no Minecraft sem o Apu saber, falando pra ele, vamos ir ao Minecraft e esse é o vídeo. Porém, o que ele não sabia é que tinha umas picaretas especiais. Tem uma picareta que quebra 3x3, uma 5x5, uma 11x11 e tem até a destruidora de mundos. É uma picareta surreal que quebra o mapa inteiro. E a gente foi pegando a reação do Apu pela primeira vez da vida dele vendo essas picaretas em ação e a minha também. Foi bem legal. Enfim, antes de começar o vídeo, também já queria pedir pra todo mundo, deixa um gostei no vídeo se você quiser ver mais vídeos como esse. Vamos tentar bater 5 mil gostei nesse vídeo aqui. Se pegar 5 mil gostei, eu trago mais vídeo assim junto com a Pulco, com o Delete, com a galera da Irmandade. Vai ser bem da hora. Enfim, esse é o vídeo. Espero que vocês gostem. Bora lá. Beleza, tô pronto. Tamo aqui. Senhor Apu, cadê você? Mano, eu já tô na função, velho. Cadê tu? Na função? Tu nem sabe o que nós vai fazer? Não tô te achando. Ah, velho, mas a gente tá no Minecraft. Eu acho que a primeira coisa que a gente faz é pegar madeira, não é não? É, não vou mentir. Você tá indo bem, mas aonde você tá pegando? Ah, não, te achei, te achei. Aqui, ó, meu parceiro. Tá. Hoje eu tô bala, ele já. Você curtiu meu novo outfit, mano? Tá na cor da madeira, né? Tá bonitinho. Tá um historiador, né? Tá, diz aí, o que a gente vai fazer? Eu já tô preparado aqui, LG. Vai lá. Então, Apu, não vou te contar. Vamos pegar madeira? Tá, Apu, em partes, em partes. Ó, nosso primeiro objetivo é zerar o Minecraft. Que? Como? Do nada? Tá bom. Ué, é difícil pra você, por acaso? Ah, não sei. Eu não sou speedrunner, LG. Não, eu não falei que você tem que zerar em 10 minutos. A gente tem que zerar o Minecraft. Ah, tá. Não, beleza. Achei que a gente tinha que bater o recorde da galera. Então tá de boa. Não, calma lá, né? Senão a gente vai ficar no criativo, né? Mais rápido. Tá, então eu já vou ir pegando pedra, pode ser? Beleza. Mas quantas madeiras você tem, por acaso? Mano, eu tenho 5. 5 madeiras? 5. Entendo. Tá bom. Cadê seu crafting table? Não, mas eu tô curioso, velho. Você falou que ia ser diferente. A gente ia zerar o Minecraft diferente. Eu não tô vendo nada diferente. Então, eu queria sua ajuda no começo, né? Você consegue chamar... Cadê você? Então já posso ir embora? Não, eu quero só no começo aqui agora, pra gente começar a desenvolver. Eu preciso da sua ajuda pra usar seu crafting table, pô. Tô aqui, mano. Eu tô minerando pedra, gente. Mano, enquanto você tá indo, já tô voltando, velho. Eu falei que eu sou speedrunner, não falei? Então beleza. Mas de verdade mesmo, cadê você? Eu tô no Extreme Hills aqui, mano, do seu lado. Ah, achei seu crafting table, pô. Tô indo. Achou? Uhum, achei. Tô chegando aí. Oi, Apu. Vai, uma hora você chega, campeão. Vai lá. Ah, você tá me zoando, né? Beleza, pô. Cadê? Bota o crafting table de volta aí, cara. Que crafting table? Tá ali, mano. Onde? Aqui, LG. Tu não tá vendo, mano? Vai cagar, bota logo, vai. Seguinte, Apu. É, você já fez uma picareta de pedra, né? Uhum. Tô com ela na mão aqui, parceiro. Entendo. E como que tá indo sua vida com essa picareta de pedra aí? Tá muito estranho, LG. Você tá muito estranho. O quê? Aqui tá normal. O que você entende? Você fica falando, entendo. Eu tô entendendo as coisas. Tá, seguinte. Agora seria uma boa gente atrás de ferro, né? Sim. Você acha que a gente devia cavar reto, cavar pra baixo nessa montanha? Aqui tu acha que não, é mais fácil? Vamos descer numa caverna, eu acho, né? Ou então vamos fazer tipo uma escadinha assim, tá ligado? Vamos fazer uma escadinha então, vai. Acho que é melhor mesmo. Venha, pô. Nós vamos minerar. Por que a minha picareta não minera assim, LG? Não sei, pô. Segura o shift, pô. Ó, não, seguinte. Pode, seguinte, pô, deixa eu te explicar. Agora que eu consegui dar uma quebradinha na sua cabeça, eu vou contar. Tamo jogando o Minecraft, mas as picaretas evoluem. E a área de mineração delas evolui. Por que a minha não evolui, então? Você não craftou ela, mas eu vou te ajudar. Apu, você precisa de 2 picaretas de madeira e 3 madeira bruta. Vai lá pegar. Enquanto isso, como é um vídeo de mineração, nós vamos ficar podendo ver no escuro pra sempre, Apu. Vai ficar um pouquinho mais fácil. Opa, aí eu gostei, meu consagrado. Tá falando que eu tenho que fazer um craft tipo do Dave Jones, aqueles? É, basicamente. É, em vez de graveto, vai usar 2 picaretas de madeira e lá no topo vai usar 3 madeira bruta. Tá, calma aí. 2 picaretas de madeira e madeira bruta em cima? É. Ela fica encantadinha. É. Peraí, mas isso aí funciona pra pedra também? Funciona. O problema é que pra fazer de pedra, a gente precisa de 2 de madeira e 3 cobblestone. Então, acho que a gente vai ter que pegar madeira pra fazer mais uma. Mas eu podia ter feito. Podia, né? Mas, Apu, calma. Pra que usar um machado se você pode usar picareta? Ah, não. Tu ela tá quebra brincando. Qualquer coisa. Se tu quebrar a folha, tu quebra tudo, mano. Que top, mano. Não, calma aí, eu quero fazer de... Não, mas é de pedra, não vai, mano. É, você tem que ter duas picaretas, as picaretas tem que estar novas. Aperta shift e clica com a picareta na mão. LG. Oi. Dá um tronco aí, mano. Tá bom. Tô um tronco pra você, Apu. Tô um tronco pra você. Isso. Eu vou ter que fazer mais uma aqui pra mim também, né? Esse que é o chato. Meu garotinho, LG. Tu fez? Aqui, ó. Ó, a bitelona. Aí. Super picareta de pedra. É, Apu, agora tá começando a brincadeira. O bagulho ainda vai melhorar. Mano, se eu bater, dá muito dano? Não, é uma picareta normal. Ela só tá com um encantamento especial. É, eu preciso de comida, velho. Eu acho que a gente podia pegar alguma coisa pra comer antes de descer pras cavernas, né, LG? É, então, vamos aproveitar que a gente consegue pegar pedra fácil e vamos fazer uma espada. Daí, não, vou fazer um machado e vamos matar uns baiacu aqui, ó. Ah, boa. Vamos pescar com um machado. Ué, um machado é um tapa.
tritão no baiacu. É baiacu não, é salmão, eu falei errado. Tá, ô Apu, agora me tira uma dúvida. Com essas mecânicas diferenciadas, você acha que vai ser um pouquinho mais fácil zerar o Minecraft? Mano, eu tô curioso pra saber como é que é uma picareta de, sei lá, diamante, netherita. Ah, então você tá entendendo onde eu quero chegar, né? É, mano, você é louco, tio. Ô, vou subir aqui a montanha, velho. Vai que tem um bode. Um bode? Não tá na versão ainda não, Apu, calma. Ah, não tá não? Não tá não, não tá não. Meu Deus! O quê? O que foi? Ele já escorregou aqui, eu bati com a picareta. Ah, desde acontece, é normal. Aqui, ó. Você quer madeira, pô? Aqui, ó. Pega uma madeira aqui assim, ó. Cê sobe aqui, ó. Pega uma madeira? Aqui, ó. Madeira aqui, ó. Ó, madeira de novo. Aqui, ó, prontinho. Ah, ô, Apu, não sei se você percebeu, mas vamos fazer o seguinte aqui, ó. Olha aqui pra mim. Olha pro chão e quebra. Olha pro chão e quebra? Ah, não, peraí que eu tava com a picareta errada. Tá bom, agora me diga uma coisa. Abre o teu inventário e quantas dirt você tem? Eu tenho uma. Passa o mouse em cima dela. 481 terra. Ó, eu tenho uma madeira aqui compactada. Então agora eu tenho 50 madeiras. Não, você tem que dropar. Pra você descompactar, você dropa no chão. E se você quiser deletar, você aperta shift e clique direito. Então, além de você quebrar uma chunk inteira, se você for bom o suficiente, você não vai travar o teu jogo, pô. Cara, que da hora. Interessante, né? Caralho, muito top, mano. Na moral, muito legal, muito legal. Ô, LG, mas diz aí, mano, você tem uma craft table? Eu tenho, eu vou fazer. Bota pra nós aí, bota pra nós aí, patrão. Ah, foi, patrão, põe aí pra nós. Ah, tá aí, chefia. Aí, ó, meu consagrado, tá aí, ó. Oh, mas e aí, onde é que tem carvão aqui, mano? Bom, dá pra você abrir um buracão em qualquer montanha e pegar... Ó, tem carvão ali, ó. Tá com o buracão ali, olha ali, ó. Ah, ó, não esquece de descompactar seu carvão, hein. Mano, é ao mesmo tempo que é legal isso aqui pra, tipo, não travar o Minecraft, é estranho, velho. É bem confuso, né? É, então. Mas eu confio em mim, pô. Se você pegasse uma picareta... Eu não sei, eu ainda não sei qual que é a mais forte, mas vamos supor que a mais forte quebra 50 por 50. Cara, imagina 50 por 50 dropando no seu pé no mesmo segundo. Não tem como. Vai travar tudo. Tá, teve uma quedinha aqui, né, no servidor, né, Apu, de leve. Problemas técnicos. Oh, mas já sou o peixinho aí, LG, pra pegar. Deixa eu pegar esses bifes de bacon aqui pra mim. Eu tô pegando, fica tranquilo, eu tô pegando. Toma aqui, ó, pra você. Ah, tá, ele não aceitou. Brincadeira, pô. Pode pegar. Seguinte, Apu, nós temos com a picareta de pedra e ela quebra 5 por 5 por 5. Não sei se você já testou, mas sim, tem mais níveis, Apu. Eu acho que o próximo é de ferro. Quando você acha que ele ferro quebra? Mano, vamos fazer uma competição, LG. Vamos ver, vamos cavar pra baixo só pra ver o que acontece. Beleza, vamos cavar pra baixo então. Essa de... Olha, eu aqui, chuto que a de ferro, se tá seguindo uma ordem, tipo, normal aqui, eu imagino que a de ferro vai dropar 7 por 7 por 7, né? Um pouquinho mais, é 11 por 11 por 11, pô. E vamos combinar 11. Que ela vai dar um adianto na nossa vida, né? Tá doido, eu consegui ferro já, LG. Vai pegando, vai até bedrock. Meu Deus. Ô, isso aqui vai minerar diamante, é nice demais, velho. E tu percebeu que essa picareta quebra 5 por 5 por 5, mas quando você cava pra baixo, ela vai só 2 pra tu não levar dano de queda e morrer, né? Isso é bem legal. Nossa, verdade, velho. Nem tinha reparado nisso. Foi inteligente. Aí, LG. Apu, não sei você, mas eu já tenho 16 ferros. Eu vou começar a esquentar. Deixa eu te contar um bagulho. Você vai precisar de pelo menos 27 ferros pra fazer a próxima picareta. E por sinal, eu acabei de achar diamante. Ah, velho, o cara me ganhou. Ganhei. Tá, então, ó, Apu, vamos começar a se preparar. Você faz as fornalhas, tá bom? Tá, eu só não tenho crafting table, LG. Acho que eu deixei tudo lá em cima, velho. Atrás de você aqui, ó. Aliás, esses andesitos, essas coisas que é inútil, você segura o shift e clica com o direito que elas são deletadas, tá bom? Boa, velho. Caraca, mano, muito top. Ô, o bom é que você pode se livrar de 10 packs de cobblestone só fazendo uma fornalha. É, então. Eu queimei tudo meu carvão usando um só, velho. E eu que não achei carvão, e agora? Vai ter que chamar carvão, pô. Olha, ali embaixo tem. Como que eu me livro das coisas mesmo? Shift clique direito, mas tem que ser item compactado. Item que não é compactado não dá. Ah, entendi. Claro que eu tinha entendido, LG, o tempo todo, tava te testando, velho. Ah, você tá, tipo, digerindo o item, entendeu? É, mano. Tá, ó, diz aí, você falou que a gente precisa pra poder fazer a picareta de ferro de 27 minérios. É, basicamente, na real, falando de uma forma mais... Ué? Eu peguei o diamante sem querer. Com a picareta de pedra? É, porque, tipo assim, eu tô minerando a pedra, né? Então ele pega do lado. Bom, não vamos reclamar, né? Uma super picareta, querendo ou não. Seguinte, Apu, ó, você precisa de 3 blocos de ferro pra fazer ela. Então, bom, vamos melhorar a nossa ferrita aqui, né? Tá, mas você não tem ferro aí, não? Eu tenho 16. Acabei de botar aqui pra esquentar. Você não tem muito carvão, não? Não tenho mais, não, velho. Gastei. Tá pobre, né, Apu? Eu quebrei a nossa fornalha! Desculpa! Cadê? Bota lá. Ó, tem 27 ferro aqui, mano. Você não tem carvão, LG. A gente tem 41 e, por sinal, a nossa fornalha tá bugada. É uma fornalha compactada. Abre o inventário dela com o nome amarelo. A gente bugou nossa fornalha, pô. Será que ela é uma fornalha compactada? Ela é uma fornalha compactada.
Não sei se isso é bom ou não. Muito bom, muito bom. Eu não vou reclamar. Tem um problema, gente. É muito difícil de se locomover nisso aqui, mano. Então, o negócio é, chega numa altura que tu gosta e começa a cavar reto só. É, tipo, acaba sempre no segundo bloco de altura. E bom, essa picareta é boa, querendo ou não. Então vamos começar a cavar até bastante ferro, pô. É bom demais, velho. É bom demais. E agora é de boa a nossa vida, pô. A gente só tem que achar ferro e tudo mais. E daí quando a gente menos esperar, a gente vai estar full diamante ou full nederita e a gente vai rapidão fazer uma mine. Aí, ó. Pô, será que é... Então, eu tô pensando aqui. Nossa, vai ser muito fácil de conseguir ficar full nederita, velho. É, você tá começando a entender a graça da brincadeira, pô. Mano, isso aqui é muito louco, velho. Porque, tipo, rapidinho você consegue os itens, velho. Pois é, querendo ou não, aqui, ó, minerei bem pouquinho. Eu já tenho 24 ferro. Tá, eu tô com 26. Eu acho que a gente já tem pra fazer duas picaretas, não tem não? Cadê? Ó, eu já tô com 32 agora. É, bora só botar pra esquentar. Faz mais fornalha se precisar, tá? É, então, vou fazer mais fornalha. Ó, eu já tô com 4 diamantes, LG. E diz aí, quantos que a gente precisa pra poder fazer o coisa? A de ferro vai precisar de 3 blocos cada um. A de diamante, vamos com calma, pô. Vamos com calma. Cada coisa é no seu tempo. Tá, é que eu tô nervoso. Nervoso. Eu tenho que apertar shift, eu esqueço. Deu drop. Ai, oh, pô, cuidado, pô, cuidado. Para, eu não quero esses blocos. Ó, pô, vou ensinar outro segredo. Se você tiver com dificuldade pra jogar o item, coloca ele no chão só. Meu Deus, ó, pô, tá jogando até ouro fora, pô. Mas ouro não serve pra nada, LG. Quem disse que não tem a picareta de ouro? Eu só quero me livrar do inventário de um monte de bloco. O Apu tá apanhando, gente. O Apu tá apanhando. Aí, ó, LG, agora sim, ó. Quero ver tu reclamar, mano. Calma aí. Agora eu quero ver tu reclamar, meu parceiro. Aqui, ó. Reclama, vai. Eu quero que tu reclama agora, LG. Ó, vou reclamar da sua organização, cara. Agora eu quero que tu reclama, vai. Ó, é o seguinte, Apu. Pega a tua picareta de pedra e shift clique direito com ela. Percebeu que ela reparou? Sim, é porque é o seguinte. Pra craftar um item, você precisa da picareta totalmente nova, não é? Uhum. Então seria injusto você ter que fazer outra picareta de pedra pra isso, né? Então, os caras pensam em tudo, né? Agora, Apu, é o seguinte. Pra fazer a picareta de ferro, eu vou te contar. Você precisa de 3 blocos de ferro em cima, a picareta de pedra no meio. E embaixo, você precisa de uma pedra compactada em um pack. Então, ó, tu vem aqui, ó. Quebra a cobblestone até vir ela compactada em um pack. Tá, pera aí. Calma lá. Vamos de novo. Me explica de novo. Como é que é? Ó, tu vai vir quebrar pedra. Tá. Tá, vamos quebrar pedra aqui, ó. Quebrei pedra de boaça, né? Lá da lava, né, ô? Não tem problema, não. O importante é quebrar. Daí você vai ver no seu inventário que você tem as suas cobblestone compactada, correto? Correto. Tá, então, eu não sei que número tá assim, a sua, mas a minha tá 169. Eu vou dropar até ela vir aquela pedra compactada de um pack. 265, 128... Mais uma. 64. Beleza. Então agora é o seguinte, você já conseguiu os seus ferros, Apu? Já, aham. Uh-huh. Você tem aí 27 ferros no seu inventário? Sim, tem. Tá. Vem na crafting table, faz 3 blocos. Tá. E agora você vai colocar uma pedra de um pack compactada lá embaixo, sua picareta de pedra em cima e os blocos de ferro no meio. Não, quer dizer, naquela formação lá, sabe? 11 por 11 por 11. Ó, o Minecraft já falou pra tu. Ferrou, Apu. Ferrou, mano. Eu matei o Creeper que tava bravo contigo, matei ele. É, mano, ah, velho, desavenças, né? Acontece. Desavença, tá, LG, né? Eu posso fazer as honras? Vai, pô, faz as honras, cava pra frente. Aí, ó. Quase não, mano. Bom, que da hora, mano. Apu, é o seguinte, tu limpa teu inventário e basicamente faz a festa. A gente precisa de mais ou menos, cada um precisa de um pack de diamante. Um pack de diamante? É, mas vamos combinar que tá fácil, né, Apu? Fácil é minha negócio do meio. É que? Esse negócio aí mesmo, Apu, falou árabe. Mas... Ô, Apu. Mano, esmeralda serve pra alguma coisa, gente, porque eu já devo ter umas dois packs. Não serve. Pra sua saúde, vou te dar uma dica, ó. Cava sempre no bloco da altura da sua cabeça. É, então, eu descobri isso da pior maneira. Ah, eu percebi. Enfim, Apu, corrida do diamante. Quem conseguir primeiro ganha. Tá, eu tô com 17 já, LG. Eu tenho exatamente 4. É, mas eu já tô com 27, LG. Ah, agora eu tô com 44. Mano, eu quebrei uma vez, tô com 44. Eu tô com 44, Apu. Do nada. Eu tinha 4, assim? Eu quebrei, fui pra 44. Eu peguei muito diamante sem perceber. Eu tô falando que esse bagulho é roubado. Mas você pegou, você foi abençoado, mano. Você pegar diamante mais uma vez, tô feito. E tu? Mano do céu, velho. Do nada veio uma gangue de creeper aqui, LG. Eu já vi isso aqui, mano. Cadê tu? Eu também no zumbi atrás de mim, Apu. Eu não tenho 4 creeper aqui, velho. Mano, pior que elas cavam um buracão que eles caem, né? Ah, pô, tem muito mob atrás de mim. Atrás de mim também. E eu vou quebrar diamante, eu tô mais seguro quebrando diamante do que mexendo com mob. E é legal que ele arranca até a lava, você percebeu? É, mano, ele decepa o mundo, velho. Beleza, Apu, eu já tenho 59, já é mais que o suficiente. Agora eu vou tentar voltar pra aquela nossa área segura. E aí que é o problema, né? Beleza, eu descompactei umas terras aqui pra eu conseguir andar por esse cio de lava e de água, né? Agora eu quero ver só pra eu conseguir voltar pra lá, Apu. Eu ainda tô tentando achar o caminho de casa. É, eu tô. Achei. Achou? Então, pera aí que eu tô chegando aí. Ele cheguei. Calma aí que eu tô. Eu tô. Eu tô, eu tô, eu tô
eu tô limpando as lixaiadas. Saia, pô, tô limpando as lixaiadas. Também tô limpando a lixaiada aqui. Deixa eu limpar essa lixaiada. Tá batendo. Você tá batendo na máquina de limpeza aqui, pô. Mano, e aí, LG, e agora? Eu quero saber da de diamante. Vai, diz pra mim como faz. Tá bom, tá bom. Pô, é o seguinte. Primeiro passo, você vai precisar de uma pedra compactada em 128. 128, né? 128. Não é tão difícil aqui, não. Aqui, ó, eu já consegui a minha. Aqui, eu tô com 6. Beleza. Então, Apu, vem aqui, arruma a tua picareta, né? Com o shift clique direito. Faz 3 blocos de diamante. 3 blocos? 3 blocos de diamante. Facinho, né? Fácil. Daí você vai lá, coloca 3 em cima, picareta de ferro no meio e uma pedra 128 embaixo. Ok, boa. E boa. Tá lá. Aproveita o diamante que sobrou, faz uma armadura, né, Apu? Como assim, velho? 200 e... Calma, pô, calma. O bagulho já tá começando. Ó, faz sua armadura, pô, não esquece, é importante. Mano, deu certinho pra mim fazer a armadura, Jess. Conseguiu? Eu tô fazendo aqui, ó, até um machadinho pra matar os mobs, né, pô? Mano, eu quero muito ver o que isso aqui vai fazer, velho. Vai lá. É esse tamanho que ela quebra. É esse tamanho que ela quebra. Como assim, velho? O tamanho. Mas, ó, pô, que vem depois do diamante, pô? Mano, netherita, velho. Então, vamos atrás de obsidian e vamos vazar daqui. Pô, parece que eu tô jogando nas cavernas novas do Minecraft ali, gente. Essas cavernas gigantes. Pior que parece, com o tamanho do buracão que tá aqui, o bagulho tá tunado. Eu sei que... Quanto tempo você acha que você tá jogando aqui, Apu? Mano, a gente tá jogando? Como assim? Com o tempo de gravação tem, você acha? Pode ser sincero. Sei lá, uns 20 minutos? Estamos com 22 minutos, Apu. A gente já tá atrás de netherita, cara. Você tá entendendo a brincadeira? Tá doido, velho. A gente já pegou diamante, já pegou obsidian, não pegou, não? Você pegou? Eu não tenho obsidian aqui, não. A gente passou pro obsidian. É, mas pegou. Que ó, LG, você deixou no chão, mano. Você pegou aí? Vê quantos que tem aí, vê quantos que tem aí. Tem 21 compactado aqui. Acho que já dá pra fazer um portal, né? Faz um portalzinho aí, Apu, então. Tá, eu tenho um flint. Você tem uma barra de ferro, por sinal? Mano, LG, o portal ficou meio errado, Apu, eu acho. Faz direita, Apu. Faz direita, Apu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Aí, foi. Ah, o bug que quebra rapidão, velho. É, mais ou menos, né? Apu, você tem um ferrinho aí? Acho que tenho, calma derretido, aí. Derretido. Aqui, eu tenho. Eu posso fazer um flint em si. Você quer que eu faça? Tô. Pode fazer, então. Tá na mão, papaizinho. Tô. O portal tá meio errado ainda, velho. Não, tá normal. Igual tudo aqui nesse jogo. Vamos lá. Tá, eu acho que aqui vai ser meio perigoso a gente minerar, não vai, não? É e não é. Eu acho que o importante é salvar as coordenadas do portal até, pô. É menos 11:32. Bom, vamos pra camada mais baixa e vamos começar a cavar pra frente, né? Ó, puta, adorando. Eu tô fazendo escadinha aqui, mano. Nossa senhora. Ele arranca lava, pô. Ele arranca lava, ele arranca tudo, pô. Vamos. Ó, achei netherita já. Calma aí, você pegou? Não, ela dropou aqui atrás, calma aí, tô vendo. Ó, a Puma, o inventário tá um pouquinho cagado, mas se eu olhar aqui, eu tenho algumas netheritas, pô. Tem algumas netheritas. Ah, cuidado que ela vai espalhar rápido. Aqui, cuidado. Eu tenho umas netheritas, só que antes de eu poder usar elas, eu vou ter que ir pra uma área segura aqui. E tá difícil chamar uma área sem lava aqui, pô. Não vou mentir, não. Tá, Apu, eu tenho 10 netheritas aqui, com mais 7, que deu 17. Eu já tenho 17 netheritas, pô. Meu Deus, velho. Esqueceu de quê? 2 segundos, velho. É, só que a gente vai precisar de um pouquinho mais. Se eu não me engano, vai ser 3 blocos de netherita, então. Embaixo do mar de lava, LG. Vai cavando pra frente que você não morre. Ó, Apu, pensa comigo. A cada 4 netherita, tu faz uma barra. Se nós precisamos de 3 blocos cada um, que é 27. Quanto que é 27 mais 27? Vamos fingir que é 30. 30 mais 30, 90. Cada um de nós vai precisar, então, de um pack e meio. É, cada um de nós precisa de um pack e meio de detrito, cara. Boa sorte. Você fez uns cálculos aí que eu fiquei... Só vai atrás. Só vou confiar, LG. Isso aí, precisa disso aí, LG. Tá certo. Um pack e meio. Essa é a minha conta. Caraca, o rio de lava aqui. Apu, vai pro portal. Eu não tenho nenhum, LG. Eu sustento, vai pro portal, pô. Vai pro portal que eu sustento. Eu já tô com 146. Pode ir pro portal, pô. LG, te achei, LG. Me achou? Achei. Mas era pra achar o portal, pô. Ah. E agora? É, eu vou achar. Tá bom, calma. Tá bom, eu confio. Eu vou continuar cavando aqui, pegando a netherita, fazendo a fortuna. Ó, pô, já cansei de quebrar, agora eu vou começar a voltar esse túnelzão aqui, esse corredor da morte, e vou tentar te achar. Chega aqui em mim que eu achei um portal. Ah, mas esse portal é bom, pô, esse portal é bom. Mano, eu tenho 2 packs de obsidian aqui, velho. Ah, eu não vou reclamar, não, vai. Vamos pra casa. Vamos pra casa, vai. E a minha picareta nem desgastou, e a tua? Mano, a minha gastou um filetinho de nada, mano. Que? Olha aqui. O quê? Ah, sim, ela te dá mais mesmo. É, mas essa é uma de uma, então fica tranquilo. Ó, Apu, é o seguinte. É o seguinte. Vamos fazer as fornalhas, os bagulhitos aqui e vamos se preparar então agora, vai. Vamos fazer de netherita. Bora. Ah, e por sinal, eu tenho bastante ouro aqui, o que vai ajudar muito nessa, né? Nice, eu tenho uma netherita, LG. Ajudei pra caramba, vai lá. Nossa, e tua parte aí, pô. Faz a fornalha, pô. Eu tenho 212.944 cabos.
Bolsonaro compactado numa só. Então me dropa aí que eu não tenho nenhuma, tio. Tá aí, LG. Conseguiu? Bom, vamos torrar uns ouro aqui, então. Ô, LG, desafio, hein? Fazer um beacon de netherita. Com esse datapack aqui é fácil, mano. Eu acho que não é difícil mesmo. Acho que é bem facinho. Tá. Ah, pô, seguinte. Isso daqui, eu tô com aqui mais ou menos 2 packs e 33 de netherita. Então, vamos fazer a magia da esquentação aqui. Botar os carvãozinhos. E daí nós conseguimos fazer os bagulho da hora. Boa. LG, toma aqui teu ouro já, vai. Cadê? Valeu, valeu, valeu. Apu, obrigado. Tinha mais, só que eu acho que você roubou pra você, mas eu vou tolerar dessa vez, tá bom, Apu? Não, eu não roubei não, velho. Roubou nada, né? Não. Apu, você vai ter que me devolver essa parte que você roubou aqui. Tá faltando aqui, hein? Tá faltando aqui, Apu. Tá faltando? Tá faltando. Deu pra fazer quantos aí? Você tá com quantos? Tô com 2 blocos, Apu, e 6 barras. Faz o seguinte aqui, tá ó. Aqui, ó. E precisa de ouro também, me dá um pouco mais de ouro. Ah, meu Deus do céu, mas tá assando aqui, LG. Você não consegue nem acessar a fornalha, menino. Apu, você é meu auxiliar aqui, menino. Você é auxiliar, né? Você sai pra comer churros e eu que tenho que ficar fazendo os trabalhos aqui, ó. Vou te expor, mano. Puxa, de graça, puxa, de graça, pô. Falta 3 fragmentos, pô. Tá, então, o resto. Beleza, pô. Obrigado. Agora é o seguinte. LG. Oi, o quê? LG. Esse é teu plano? É, você acha que você vai conseguir? Apu, pelo que você me conhece, você acha que você vai conseguir mesmo me atrapalhar o Obsidian? Ó, pô, seguinte. Só tá faltando uma coisinha pra nossa picareta. O quê? Pra fazer a picareta de netherita, a gente precisa de uma cobblestone de 256. Você tem aí? 256? Não, velho. Pior que eu não tenho, não, velho. Mano, eu quebrei uma, já veio uma de 2000, então vai ser fácil. Eu tô com uma de 3 já mil. Já tô aqui. Então, Apu, seguinte. Pega aqui 3 netheritas, picareta de diamante, uma cobblestone 256. E temos aqui a super quebra-mundo. Apu, essa aqui é problema. Como é que faz? 3 na direita em cima, uma cobblestone 256 e no meio a pequena diamante. Eita lá, meu Deus. É. Super quebra-mundo. Use com cuidado. Apu, olha que divertido. Vem pra cá. A gente tá mais limpo aqui, né? Tá mais fácil. Esqueletaiada tá brigando. Demorou um pouquinho, né, Apu? Meu Deus! Demorou um pouquinho, né, Apu? Mano, eu destruí a tinha inteira. Ah, quer limpar o templo do oceano? Essa aqui é a picareta máxima, pô. Mano, e o pior é que, tipo assim, trava, mas logo, logo já limpa, velho. É porque ele tá limpando tanto espaço que daí trava, entendeu? Pô, imagina se... Nossa, olha isso, LG! Ela quebra é tudo, pô. Quebra é tudo. Mano, que top, velho. Muito bom, né? Nossa, é louco, muito top. Olha os peixes caindo. Agora nós só temos que achar o portal do The End pra ir matar o dragão, pô. Mano. É. Olha isso, farm de Lula. Meu Deus, dá pra farmar o que quiser, pô. Cara, muito bom, mano. Olha isso aqui, cara. Ah, pô, agora é só a gente ficar reto até achar o portal do The End. E será que a gente acha assim, véi? Acha. Nossa, tá. Olha os mobs caindo. Acho que a coisa que dá mais trabalho aqui, pô, é chegar na borda do que você quebrou. É, então. E, cara, a gente só tá no oceano, percebeu? Mano, Apu, seguinte, eu fiquei brincando aqui, quase nada, não dá nem pra ver o fundo desse corredor da morte que eu fiz, e meio que eu me perdi de tu, então, seguinte, eu vou até você aí, Apu, o Apu tava pegando os itens do End, gente, vamos ver se ele já achou. LG. Tu mastigou o bagulho, ó. LG, destruiu o portal. Mano, olha o que o Apu fez, galera. Olha as portinhas que ele fez aqui. Mano, eu juro que eu minerei pra baixo. Comi o portal da Strong Road, velho. Sabe o que você falou? Pô, deixa eu entrar aqui no criativo. Fazer um bagulho aqui. Deixa eu dar uma limpadinha. Não dá pra usar essa micareta, não, velho. É, pô. Essa picareta aqui e você é um problema, né? Gente, não dá pra deixar o Apu com item, não, galera. Deixa eu limpar tudo aqui, meu inventário. Tá, ô Apu, seguinte, já que você fez a graça de mastigar metade do planeta, né? Vamos ter que arrumar. Só uma coisa que eu queria testar antes. Eu queria quebrar lá no criativo pra ver o que acontece. Funciona no criativo. É, funciona no criativo também. Tá, e outra dúvida que eu também queria testar com vocês aqui, aproveitando, é o seguinte. Quando a gente for na altura da Bedrock e quebrar uma Bedrock? Não, mas tem que ser uma área limpa, né? Uma área que o Apu ainda não estragou, né, Apu? Para de quebrar, Apu, rapidão. Não descontrola, gente. Ó. LG, olha a minha mob trap que eu aprendi a fazer aqui, velho. Só um segundo. Ó, gente, você manda a camada zero aqui. Vamos quebrar essa aqui pra ver. Ah, funcionou. Meu Deus. Cadê tua, pô? Olha a minha mob trap aqui, LG. Deixa eu te mostrar. Ah, essa é boa. Essa é boa. Boa, velho. Ó, galera, tô aqui montando o portal do fim, então, né? Já que o Apu mastigou o nosso. Apu, vamos lá brincar no D&D um pouquinho? Bora. Vai ser legal, hein? Survivor. E bora. Apu, não. Vou com essa aqui. Vamos com essa aqui. Calma, pô. Eu tirei a graça do Apu. Quer saber, Apu? Você quer? Você quer mesmo, Apu? Então vamos, vai. Vamos. É isso que eu queria ouvir. Vamos. Vem, dragão. Meu Deus. Será que se a gente destruir o portal do The End, ele refaz? Ele não quebra o Obsidian. Bedrock, quer dizer, ele quebra Bedrock. Mas e aí, como é que a gente vai matar o dragão? A gente não tem nada, mano. Só tem uma picareta. Eu sei. Pra ser sincero, eu não pensei nessa parte, não. Eu não pensei nessa parte. E, Apu, eu tô com o meu coração. Me ajuda, quebra o chão, Apu.
Pronto. Tá, então, Apu, já que não é tão fácil assim, vamos fazer o seguinte, eu vou limpar o The Ender, só pra ver como quer ficar rapidão. LG. Oi? Limpei a ilha do The Ender, destruí a ilha do The Ender com uma picareta. Pior que dá, mano, eu tô quebrando o reto que tem no tipo o bagulho. Mano, olha isso, velho, isso aqui é muito quebrado, cara. Cara, isso é muito surreal. Olha isso, velho, vamos destruir a ilha inteira. Meu Deus, eu quebrei um bloco, foi tudo. Que top, mano. Eu entendi que, tipo assim, ela quebra pra cima só, ela não quebra pra baixo. Então você tem que quebrar lá da pontinha, mano. E ó, você quebra da bedrock, vai tudo, cara. Olha isso, mano. Não tem ilha do dragão. Cara, tá sendo muito rápido. Ali, gente, se não tem ilha, como é que a gente mata o dragão? Não é, vai matar ele no arco e flecha, lá no bagulho do dente. É, pô, esse realmente é o fim, né? Agora o fim nunca fez tanto sentido. É uma liberdade pra umas piadas ruins que a gente ganha, né? Ah, velho. Ficou triste, ficou triste. Você me chamou, você tá sujeito a isso. É, tem que aceitar, né? O tiozão. Ó, Apu, tá acabando, vai. Finaliza o The Ender, vai. Finaliza o The Ender. Vai. E tá aí. Limpei o The Ender inteiro, mano. Num vídeo, meu galera. Deus. Deixa Apu, o like. Apu do céu. Quebra esse negócio aí também, tá faltando, hein? Tô vendo, hein? Aqui, ó. Ah. Cara. Olha que louco. Tipo, os cristal. Ô, imagina fazer isso aqui no Survival, LG. Meu Deus, eu não teria coragem, não. Ó, Apu, eu até fiz que não tirar nossos efeitos aqui pra nós ver o The Ender como é mesmo. Olha isso. Cara, que doido, mano. Não parece o Dendi, cara. Não parece o Dendi mesmo. Não, você tá doido, velho. Olha isso, parece, sei lá, tipo, algum bagulho customizado. Pois é. Mas, pô, é o seguinte, mano. Eu acho que o vídeo já tá bom. A gente não precisa matar o dragão, né? Já tá uma tela criativa aqui. Tá, acho que não muda muita coisa matar ele. Eu acho que muda, LG. Eu quero ver como é que você vai ser o renascimento do dragão. Então, deixa eu dar um efeito aqui em mim. Me vai. Dá um efeito de Strange 9999. Vai, dragão! Seus dias chegaram. É, só funciona com espada, pô. Ô, com a mão. Ô, cara. Tadinho da porra. Pronto. Oh. Derrotado. Mano, esse cara. Onde que é XP? Que é XP? Pulou no void aí. Eu não, então eu tô de boa. Ó, não vou mentir, não, que quando você tá com ele aqui morrendo, é bem mais bonito sem nada atrás. Mano, é da hora. Muito top. Ô, LG. Apu, ele ressuscitou algumas Endstone. Algumas Endstone? Ah, verdade, embaixo do portal. Ô, LG, olha que da hora isso aqui, mano. Deixa eu te mostrar um bagulho. Olha isso. Olha o dragão recriando os pilares. Cadê? Deixa eu ver. Olha isso. Travou meu PC aqui, mas foi. Tá indo. Ah. Aí, olha que top, mano. Caraca. E daí é só pegar a picareta e farmar de novo, né? Mano, muito top, velho. Da hora pra caramba. Mas, Apu, o que tu achou? Tu se divertiu, mano? Mano, eu achei sensacional, da hora demais. Principalmente a picareta de Netherita, destruidora de mundos, velho. Muito realmente, top. Realmente, muito da hora. Galera, quem quiser o plugin, os criadores estão aqui na descrição. E se você quiser ver mais vídeos como esse, se inscreve no canal. Sem falar que na descrição tem o canal do Mano Pupu, né? O traz vários vídeos assim também, bem da hora, né, Apu? É isso aí, mano. E é isso, mano. Quem gostou do vídeo, deixa o gostei. Beijo pra vocês no próximo. É nóis, falou e... Oba!